Café da Manhã com Cleberson do Vale. Quando eu era criança, tinha uma música que eu cantava sempre. É bom, é muito bom, é muito bom ter Jesus no coração. Viver com Ele, juntinho dEle, é muito bom ter Jesus no coração. Quando a pessoa experimenta o amor de Cristo, ela muda. A mudança é perceptível, as pessoas reconhecem que ela mudou. Você já tem Jesus no coração? É muito bom. Pense sobre isso. Bom dia para você. E não esqueça, inscreva-se nesse canal, comente, compartilhe e curta.